penso che cosa presenta mia vita, cara. Só veio a Bruna Marquezine e não veio a Sasha. Ai, meu pai. All clear, all clear. Alright, bro, we're going in 3, 2, 1. Meu Deus! Ai, caralho! Ai, caralho! Bicha! Ai, caralho, mano, que doido, bicho! Caralho, mano, o pessoal chegou na hora pra me ver ainda. That was so good.